amarelo, um quadrado laranja, um triângulo verde e um retângulo azul. Certo dia, essas formas resolveram fazer um passeio. Então, no meio do caminho, o quadrado parou e avistou uma linda casa. E percebeu que o telhado desta casa parecia com o triângulo. E disse: "Triângulo, triângulo, corre aqui! Oh, o que foi, quadrado? Veja só, esta casa tem o telhado igual a você. Oh, verdade, você parece muito comigo, que legal!" Então, ouvindo a conversa, veio o retângulo e falou: "Oh, e comigo, o que se parece? Oh, as portas se parecem com você, retângulo. Oh, que legal, e não é que é mesmo? As portas também se parecem comigo, que legal." Ouvindo a conversa, chegou o círculo, muito chateado, e falou: "E comigo, o que é que se parece? Oh, círculo, não fique triste. Veja só esta bicicleta. Ela tem a forma de você. Oh, e não é que é mesmo? As rodas se parecem comigo. Que legal!" E nisso, o triângulo, o retângulo e o círculo olharam para o quadrado e perguntaram: "E você, quadrado, com o que você se parece?" "Oh, veja só, eu me pareço com tudo aquilo que tem quatro lados." "Oh, que legal, são muitas coisas, né?" "São muitas coisas." Então, o quadrado resolveu brincar de casa. "Triângulo, triângulo, oi, vamos brincar de casa?" "Vamos sim." Então, o triângulo e o quadrado fizeram uma linda casa. "Ah, já sei, agora vamos brincar de castelo?" "Oh, vamos." Então, eles chamaram o retângulo e fizeram um lindo castelo. "Ah, já sei! Agora vamos brincar de trem?" Então, o retângulo, ele só virou e fizeram um lindo trenzinho. Então, o círculo apareceu e, muito chateado, falou: "Ah, e comigo ninguém vai brincar?" "Oh, claro que sim, círculo, veja só, vamos montar um lindo microfone." "Ai, que legal!" Então, eles fizeram um lindo microfone. Então, as formas geométricas passaram o dia inteiro criando muitas coisas legais. Viram só quantas coisas legais podemos criar com as formas geométricas? Então, peguem as formas aí e criem muitas coisas legais, igual a historinha.